Muito bem, ladies and gentlemen, tudo certo com vocês? Espero que seja tudo bem, Bruno aqui falando. Hoje eu vou comentar sobre BOV, rapidinho para vocês, só uma análise superficial e de preço e comportamento, vamos dizer assim, principalmente comportamento, né? O que eu vou trazer para vocês? Foi uma dúvida de um inscrito aqui sobre a minha perspectiva para o IBOV. Bom, primeiro eu vou trazer fluxo, que eu sempre trago, sempre comento com vocês um pouquinho lá no café, todas as manhãs, o café com traders. O que eu quero trazer? Primeiro, vamos pelo marco zero que eu tenho, que é o Joesley Day. Joesley Day terminando em pizza. Nós tivemos naquele momento, em maio de 2017, um fluxo uniforme. O que quer dizer um fluxo uniforme? Tem dois grandes players no mercado brasileiro e no mercado do mundo em geral. Primeiro, aqui no Brasil é o investidor estrangeiro, tem a maior porcentagem de participação nas movimentações, e em seguida, metadinha ali é o investidor institucional, são os fundos nacionais aqui, tá certo? Nesse momento aqui, a decisão foi unânime de ambos, compra a bolsa. Nesse momento, 2017, compra a bolsa. Os dois compraram. E aí resultou nesse fluxo que vocês que me acompanham aqui faz tempo no canal, pum, fiquei repetindo ele várias vezes em duas maneiras, né? Primeiro, a meiuca, que é essa em verde, tá? E a segunda é o fluxo total. Legal. E eu falava para vocês, ó, no fluxo que nós estamos lá em 2017, fizemos um fundo, um topo, plá, chegamos aqui em 97 mil. Fizemos aqui uma bela de uma realização lateral, tá? Teve até reforma da Previdência aqui. E aí, culminamos em, ops, 117 mil, topo histórico até o momento. Legal, foram três fluxos pró-mercado, certo? Três. Que você, dependendo do significado que investimento tem para você, você pode dizer, bom, a bolsa foi um bom investimento por 3 anos. Ela teve ali três fluxos bem nítidos e uniformidade na decisão em dois deles, tá certo? Porque a partir aqui da reforma da Previdência, os estrangeiros começaram a vender índice e mercado à vista, vender mercado futuro, perdão, e mercado à vista, tá certo? Nesse momento aqui, a bolsa caminhou para um mesmo fluxo, só que já perdendo um dos principais players, que é o investidor estrangeiro. Andou, mas já andou com menos volume comprador e já começou a se acumular vendas do gringo. Vendas do gringo. Lembrando que os caras têm caixa, então eles tomam ali 1.000 pontos para trás, 2.000 pontos, 10.000 pontos para trás, não é nada para eles, tá? Porque eles vão se defendendo com ferramentas do próprio mercado financeiro, opções, tudo mais. Pois bem, feito isso, a gente tem o momento atual. Queda, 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 queda. O que é legal, assim, para didático, né? Para dizer, poxa, o mercado financeiro, ele cai de elevador, né? Ele desce de elevador e sobe de escadinha, né? Então é nada mais justo que o momento atual. O que eu olho agora para o fundo, sem mostrar para vocês os fluxos ainda? Eu simplesmente olho para os dois caras aqui, tá? Para os dois fluxos de 2017, tanto a meiuca como o inteiro. Então eu vou pegar o inteiro, trazer para o momento atual, 89 mil aproximadamente, e a meiuca, o verde, já está aqui, ó, 79 mil, que é onde eu tenho resistência, comentei com vocês no último vídeo, tá aqui, ó, tá? O mais otimista vai pegar esse fluxo, ele vai entender que desse fundo até essa máxima já rolou o fluxo, retraiu, ele vai fazer isso aqui. Opa, não você, mas sim você. Aí, ele vai fazer isso aqui. Deixa eu tirar o maior, senão ele vai me atrapalhar. Aqui. Ele vai fazer isso aqui. 85 mil a próxima parada. Ele estando nesse zigue-zague. Tá? Ele já subiu, tomou venda aqui, desceu. E agora, 85 mil. Você pode fazer isso também com essa precificação aqui, ó. Tá? Vai gerar ali 84, 85 mil. Legal. Essa aqui é um segundo alvo. Para quem está otimista, acreditando em mais uma onda compradora. Para quem não está, paramos por aqui. Tá certo? Paramos por aqui e vamos olhar agora quem vendeu. Então nós tivemos uma venda aqui em março dos 79 mil até essa região dos 66. Então traz esse cara pra cá. Bom, 70.620. Tá? E vai acompanhando esse cara caso o preço vá se valorizando. Então essa é uma primeira análise de comportamento, análise técnica para vocês, tá? Bem simples, para que vocês tenham a capacidade de entender. Fluxo uniforme, tendência. Fluxo difuso, a gente tem
problemas, tá? Então aqui muita gente já estava saindo do Brasil, já saía na mídia e tudo mais, mas não tinha aquela tendência uniforme, aquele fluxo uniforme. E aí a bolsa, para quem acompanha fluxo, fica uma loucura. Vira scalping, vira especulação de curto prazo. Para mim tudo é especulação, né? Mesmo 3 anos para mim não é investimento, mas se de repente é investimento para você, tudo bem. Mas nesse momento, a partir desse momento aqui, tá? A gente já tem muito ruído, tá? E divergência. Pessoas no short, pessoas no long. Tá? Aqui não. Aqui foi, opa, direcional. Eu tô long, tô comprado e o gringo também. Bacana. O que eu vou trazer para vocês? Uma planilha que a própria B3 disponibiliza, tá? Que vocês pegam no site lá. Eu só colori ela e fiz o saldo aqui, tá? Então o que eu trago para vocês terem uma noção, tá? Eu trago o saldo da B3, tá? À vista, mercado à vista, tá? Da Bovespa aqui à vista, tá? Não é da BMF. Trago o saldo do dia 1 de abril até o dia 9. Então nós temos aqui os dois grandes players, eu coloquei grifado. Então a participação dos institucionais nacionais na compra da B3 foi de 12,5% aproximadamente, e da venda 12,5% também. Um saldo positivo singelo, tá? Muita gente estopou. Quem tem fundo de ações aí sabe disso, fundo de investimento, sabe a trauletada que foi na maioria deles. Então eles estão pequenininho agora, tá certo? Uma variação mínima, quem segurou, segurou. Quem não está acreditando nem em muita compra nem em muita venda. Você vê aqui um saldo quase neutro, quase zerado, tá? Porque muita gente estopou em março. Tá? Já os gringos estão com um médio lá em 102 mil, por exemplo. Eles estão vendidaço e eles têm uma participação no índice na compra de 23% e na venda de 24%. Essa está em parênteses porque é um saldo negativo. Tá, mas estava muito mais negativo em março, muito mais negativo em fevereiro. Eles estão construindo essa posição desde a reforma, tá? Desde o rally do Natal ali, um pouquinho antes ou durante. Tá? Aqui é uma construção bem grande. Shortear mercado é um período, né? Uma arte complexa, mas não se shorteia de uma vez só, a não ser que você seja muito certeiro. E no caso desses transatlânticos internacionais, eles vão shorteando e aí vão comprando call, vão se defendendo com red, vão comprando mini índice, né? Então eles compraram muito mini índice, aí vai vendendo B3 à vista, enfim, instrumentos diversos. Mas esse é o saldo que me importa. Quando esse saldo virar para positivo, eu falo assim, putz, agora a bolsa vai, tá? Porque aí eu sei que o institucional está comprado, tá? O mercado financeiro no Brasil, ele tem um problema, assim, diversos problemas, né? Mas o principal para mim, e essa crise provou isso, tá? É que as cabeças na Faria Lima lá pensam iguais, assim, a maioria pensa da mesma maneira, tá? Então quando rolou um stop, rolou stop de geral, tá? Então se o gringo tiver comprado, eu tenho quase certeza, se não rolar impeachment, não rolar nenhum, se o Paulo Guedes não sair da onde está, com certeza a galera vai estar comprada em bolsa, vai comprar a bolsa mais de novo, apostar pela segunda vez, certo? Então eu preciso ver esse fluxo aqui positivo para dizer para vocês, beleza, agora nós temos o mesmo fenômeno que nós tivemos no Joe Slay, tanto institucional como o gringo comprado. Por enquanto, o gringo está com o médio aqui em cima, ó, 102, o que abre para mim a expectativa desse preço poder realmente fazer mais um fluxo comprador, até os 87, 90, 99 mil. Tá? Porém, ao chegar aqui, eles não vão ter a unanimidade, pelo menos não por enquanto, que tiveram aqui. Então, a partir desse momento, pode dar uma trauletada para baixo. Tá? Deve dar uma trauletada para baixo, de acordo com o cenário atual, com dólar alto e comprado, tá certo? Juros também, os gringos estão comprando juros. Quem me acompanha no café com traders lá vê a compra que os caras estão fazendo em juros, tá? Então bolsa não me parece ter tendência uniforme, me parece ter volatilidade, o que é ótimo para especular, tá? Volatilidade é bom para especulação, tá? Para quem é trader, para quem é pessoa física, instituições que são traders, bancos,
Tá certo? Bom, volatilidade é ótimo para eles. Para quem quer investir, é péssimo, tá? Economia real, se for volatilidade de commodity, é pior ainda, tá? O que estão fazendo com o petróleo é bizarro, é animal, é desumano, tá? Então, isso que eu espero para a bolsa. Enquanto não houver unanimidade, igual houve aqui, nada feito. E se for unanimidade na venda, também, aí é venda, é short, tá certo? Não tem problema, tá? Mas hoje tem gringo vendido e, bem verdade, realizando, só que ainda não realizou o suficiente para inverter o fluxo de vendedor para comprador, tá? A gente vê isso lá no café. Então, ó, aqui em abril, beleza, a variação do dia está positiva. Tá? Essa é o fluxo do gringo, ó, 4 dias comprados. Só que a venda dos caras vem lá de janeiro, dezembro. Tá? Então, eles têm bastante ainda para realizar. Quando o fluxo acumulado for positivo, eu mudo a minha ideia sobre tendência de alta na bolsa. Tá certo? Por enquanto, ótimo para especulador, péssimo para investidor. Certo? Um grande abraço. Tchau, tchau. Bem, você acaba de chegar em mais um fim de vídeo aqui e tá me vendo tagarelar aqui sobre um outro conteúdo, tá? Eu vou utilizar essa parte final para convidá-los a visitarem a nossa descrição. Então, eu dei uma organizada na descrição dos vídeos, ela praticamente virou uma mini escola aqui para você que quer se educar de graça. Então, eu tenho dividido aqui entre e-books gratuitos, certo? Tutoriais e e-books para iniciantes, bem bacana. E na parte de baixo aqui, eu tenho também os cursos. As aulas, perdão, online, tá? São aqui 6 aulas online gratuitas e ainda tem mais uma rebarba de alguns relatórios, parceria com a Levante, também gratuitos. Então essa é a descrição nossa atual, tá bem organizada, dá para consumir bastante, tá? De conteúdo gratuito e eu espero que vocês gostem. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.